Passou um cara aqui com um galo de Campinas na gaiola. Aí eu perguntei quanto era. Ei, mas quanto é esse bichinho aí pra me pegar aí pra soltar? Aí foi, fiz negócio, marrei lá. Ela tá fazendo a soltura aqui. Vou mostrar pra você. Criar e preservar, pessoal. Bom criar o bichinho, mas também é bom tá saltando. Aqui é cheinho, aqui não tem perigo de faltar alimento mais pra ir não, que aqui já tá tudo verdezinho. Tem o torno de um ali. Aí, é isso aí, pessoal. Criar e preservar.